program, welcome to my channel. Olá a todos, bem-vindos ao meu canal. It is 10 to 10, são 10 plus 10, morning time, da manhã. I'm here in a fish market, in a restaurant, in a fish market. I just ordered dish. Eu tô aqui no mercadão de frutos do mar. Eu acabei de fazer esse pedido aqui por 9 dólares, this cost 9 US dollars only. Bom, são 10:07. Eu estava aqui só passeando no mercado de peixes aqui. E aqui tem os restaurantes. Só tem um aberto. Eu não tomo café da manhã, hein? Aí eu vi que... Eu vi essa exposição aqui, ó. Isso tudo aqui, ó. Cara, eu não sei se é de verdade. Ops. É de verdade. Isso aqui é de verdade, não é de plástico. So this is the real food. This is real food. It's not toy, it's not plastic. It's a real food. So I was just walking in this fish market here. And usually I don't eat breakfast. And I saw this that I thought was fake food. And then the price is good. But this fish market is so weird because I only see restaurants here. Aqui Fish Market Center é o centro do mercado de peixes. Mas tá tudo em japonês. E não tem cara de fish market porque tá muito bonito aqui. Aqui o cara já começando a montar também um sushi dele aqui, o marmita. He's preparing his lunch box. O preço tá bom, ó. 5,540 yen dá 3 dólares americanos. So 540 yen is about 3 US dollars. Only 3 US dollar. It's quite cheap. Bom, resolvi dar um pulo no último andar, que é o 13º. So this is top floor, the 13th floor. To see the view here. So here, this building here is at the wholesale fish market. It's closed for the public. Então aquele prédio que eu acabei de apontar, ele é um atacadão, mercado atacadista de peixes, frutos do mar, e é fechado a visitação, não é aberto ao público, não é para turista. So this place is called Nakahama. There is another fish market in Fukuoka. Bom, aqui é chamado de Nakahama, é perto do hostel onde eu tô, bem perto.
Tem um outro mercado de peixes. Tem uma ilha. Isso aí. E aqui é a vista de trás. This is the other side of the building. So it's close, we are close to the port, to the ocean. This is a parking lot. Thanks for watching. Esse aqui é o prédio, lado externo do Mercado Central de Peixe, Fukuoka City Fish Market Center. Mas não se parece com o mercado de peixe. Lá dentro parece um escritório comercial, executivo. Com exceção do primeiro andar que tem restaurantes. So this is the building, external area, external view of the building of this fish market in Fukuoka. But it doesn't look like fish market. Inside looks like just commercial buildings, commercial offices. And I didn't feel I was inside a market. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. 请订阅和按赞. チャンネル登録といいねお願いします. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Iscriviti e lasciami piace, per favore.